acredito que o feminismo seja sempre um confronto em relação à lógica do patriarcado, que é a lógica da dominação masculina, em que a verdade, o caminho, a vida, a religião, a economia, a sociedade, enfim, tudo aquilo que se constrói na vida humana é ditada pelos homens. O patriarcado sempre vai fazer, enquanto ele existir, ele sempre vai fazer discursos e vai se compor em cima de práticas que são de rejeição daquilo tudo que o critica. Claro que o patriarcado não quer ser criticado, e feminismo é o nome da crítica da dominação masculina que configura o patriarcado. Eu aproveito, você aproveita o fato de que nós somos fruto de uma outra situação social que sorveu, que resulta, afinal de contas, de um esforço de muitas mulheres para que essas novas condições da sociedade pudessem se instaurar. É uma revolução na estrutura da sociedade em nome de melhorias das condições, não apenas condições de trabalho, não apenas condições de relacionamento, mas também condições de existência, no sentido mais simples do termo. Hoje existem muitos feminismos, os mais conhecidos, os menos conhecidos, e os menos conhecidos são os que mais interessam. A Femin, ela é um movimento internacional. Hoje em dia a gente já se encontra em mais de 30 países. Inicialmente foi criada na Ucrânia em 2008. Eram três meninas do interior que estudavam na mesma universidade, onde havia ondas de estupro e de negociação de notas por sexo com alunas e professores. Inicialmente os protestos não eram feitos com topless. Elas tentavam chamar a atenção se vestindo com macacões rosa, levantando bandeiras rosas, saíam com utensílios domésticos na rua, batedeira, essas coisas, quebrava prato, e ninguém dava atenção para elas. E elas resolveram fazer o topless quando elas entenderam que as mulheres, elas não, o mundo, a sociedade patriarcal não está pronta para ouvir as mulheres. Em Toronto, no Canadá, estava tendo uma série de estupro, de coisa assim, e na Universidade de Toronto eles organizaram um evento para discutir isso, e aí um policial falou que ajudaria, tipo, se as mulheres não usassem roupas de vadias, elas seriam menos assediadas. Mais ou menos em abril, tinham tipo 3 mil pessoas na rua, com um movimento que eles chamaram de Marcha das Vadias. Para uma mulher que, sei lá, faz a propaganda da maternidade, ou uma mulher que se assume como mãe, e que isso para ela é uma coisa muito importante, que ela se chame de vadia ao mesmo tempo, é uma auto-ironia que desconstrói tudo. Eu gostaria que os homens fizessem a marcha dos vagabundos também. Isso seria altamente revolucionário. Por quê? Porque seria irônico. Irônico em relação ao sistema. E a vadiagem dessas mulheres é irônica em relação ao sistema. Aí é legal. Só que ironia é uma coisa difícil e o sistema não entende. O machismo nosso de cada dia não tem vinculação com a marcha das vadias, né? É uma página que eu e a Mayra criamos há pelo menos 3 meses, né? A gente fica um pouco em dúvida do quanto pela internet a gente consegue atingir as pessoas, né? Porque a gente está passando uma mensagem e a gente não sabe se as pessoas estão compreendendo aquilo que a gente quer passar. Quando você está presencialmente, né, conversando, dialogando, a troca é outra. A gente recebe muita mensagem de meninas elogiando a página, ou pedindo opinião de como participar, o que ler, quem procurar. A gente sempre pergunta, né? Ah, que cidade você é? Procura a Marcha das Vadias da sua cidade, né? Que é um movimento que a gente vê que está surgindo no Brasil inteiro, que a gente acredita muito nisso. A maioria dos coletivos feministas são anti-mídia. Eles têm suas mídias próprias, independentes, blogs, páginas na internet, mas viram as costas para a grande mídia. Isso para a Femin é um pecado, porque a Femin entende que o feminismo está segregado na elite intelectual. O feminismo ele é discutido dentro da universidade, dentro de conferências, ele não é discutido nas ruas. Muitas vezes essas pessoas vão olhar para a gente e falar: nossa, meninas de topless, qual é que é? É estranho? É feio? Mas acima de tudo é curioso. Desperta curiosidade, desperta interesse. E a Femin entende também que não são todas as pessoas que vão ver a gente que vão atrás, mas existe sempre uma porcentagem de pessoas que querem saber mais sobre o assunto, gostando ou não, e pode ser que seja o primeiro contato dessa pessoa com o feminismo. A armadilha que muitas pessoas estão vendo no Femin, a armadilha de repente elas tentarem se libertar e estarem se transformando em cada vez mais escravas do sistema, pode ser justamente o contrário.
Pode ser que as pessoas que as criticam estejam tão escravas do sistema que não podem ver mulheres, enfim, sem camisa e fazendo um barraco, armando um barraco em nome daquilo que elas estão manifestando em relação ao seu próprio desejo e à sua circunstância. Pode ser simplesmente uma histeria, mas eu acho maravilhoso que seja uma histeria, que seja uma expressão das mulheres, que seja uma expressão das pessoas. As meninas que fazem topless no dia da marcha fazem espontaneamente. O Femen tem isso como pauta. Inclusive, para você entrar no grupo, você tem que mostrar os seus seios por meio de fotos enviadas para a organização do grupo. A gente não faz isso, jamais faríamos, né? Mesmo porque se você pauta a liberdade e autonomia do corpo da mulher, você vai para uma marcha do jeito que você quiser. Não do jeito que alguém pediu para que você fizesse, ou mandou. De todas as mulheres presentes, eu creio que pelo menos um quarto delas estava sem blusa. O resto estava com blusa. No entanto, nas fotos divulgadas você não vê isso. Você vê todo mundo sem blusa. Eles pegaram. É o que eu falei, é uma questão mais palatável. É intencional. Exatamente, é intencional. Já que a mídia usa o corpo da mulher para vender qualquer tipo de coisa, qual é o problema de usar o corpo da mulher para vender ideias sociais? E sim, a gente sente muita crítica dos coletivos feministas porque eles parecem que enxergam a gente como uma espécie de rival. Porque eles não têm voz. Mas eles não têm voz por um motivo. O que a gente conhece de feminismo é sempre aquilo também que pode ser veiculado, é aquilo que pode aparecer, né? Eu fico desconfiada porque a história das mulheres é uma história de esquecimento e aquilo que foi mostrado era ou o inevitável ou o que pegava bem. Os meios de comunicação, eles poderiam ser simplesmente meios de comunicação, mas eles também são instituições do poder e administram o poder de transmissão da informação, constroem a informação e transformam também a informação em mercadoria. Então, os meios de comunicação vendem ideais de mulheres, ideais de homens, que, claro, debaixo do grande guarda-chuva do ideal do consumista, né? Existem tantos outros grupos feministas, existem uniões de mulheres que existem há mais de 30 anos e não tem espaço, ninguém entrevista essas pessoas, ninguém quer saber por que elas lutam, né? E aí, o que me parece é que o Femen é um grupo inofensivo, né? Eles não estão ali contestando mesmo o machismo, contestando o status quo dessa sociedade. Por isso então, ele é tão tragável pela mídia, né? Porque talvez eles estejam interessados nesse limite. Você pode ser feminista e falar coisas até um certo ponto e ter uma imagem interessante pra gente continuar vendendo a mulher como ela sempre foi. Eu fui estuprada duas vezes. E são coisas que a gente não consegue esquecer nunca. Como que uma menina de 17 anos, que acabou de ser estuprada, vai... Com quem eu podia falar? Se meus pais não podiam saber, eu tava locando um negócio, sendo menor de idade. Eu nem sabia como fazer isso, sabe? E eu nunca consegui nenhuma orientação de nenhum grupo. Por que nenhum grupo feminista surgiu na minha vida? Se tem a gente tem um monte no Brasil, um monte. Mas por que isso não chega até a população mais simples? Então, quando eu entendi o discurso do neofeminismo, da Femen, eu falei, então é isso que eu quero. E é isso que eu quero levar para as pessoas que eu sei que sofrem muito mais do que eu, diariamente. Quando eu ficar velha, eu quero ser muito feminista. Seria lindo se as velhas do mundo que foram aviltadas e maltratadas ou que tiveram seus direitos assegurados, seria lindo que hoje elas saíssem nuas pela rua reivindicando direitos para elas mesmas e para as mais jovens. Seria lindo.